Fala pessoal, estou aqui para trazer um vídeo diferente falando sobre alguns visuais descartados do Indoraptor. Agora a gente está vendo esse primeiro visual, que ele teria meio que uma crista no pescoço, né? E teria detalhes preto e branco. E dá para ver que teria alguns detalhes vermelhos, né? Mas esse visual lembra bastante a de Indominus Rex, né? Principalmente o rosto, a cara e tal. Não é um visual ruim, mas também não é um daqueles, nossa senhora, né? Bom, o real motivo de não ter sido pela versão final é que o diretor achou que parecia muito a Indominus Rex e ele queria uma coisa parecida com a Indominus Rex, mas também não tão parecida assim. Vamos pro próximo visual. Bom, vocês estão vendo outro visual do Indoraptor, né? Na verdade, já ia falar de Scorpius Rex, mas enfim. Esse sim lembra bastante a Indominus Rex. Claramente lembra, parece mais a Indominus Rex um pouquinho modificada, com literalmente uma faixa no pescoço, né? Não teria porto plumas, né? Teria meio que uma faixa, pelo visto. Literalmente o Indoraptor não seria preto, ia ser branco. Indoraptor seria branco, gente. Caramba. Se bem que ia ter dois Indoraptores, né? Mas enfim. É um visual legal, mas também o diretor descartou porque parecia muito com a Indominus Rex. Bom, não tá ruim, mas parece muito Indominus Rex de fato. Agora vocês estão vendo um esboço de como poderia ser o visual, né? É, tipo, primeiramente esse daqui tá mais parecido com a versão final, o que muda é que ele seria completamente negro e não teria porta-plumas no pescoço, e sim só nas costas, né? Ele seria meio que quadrúpede, né? Acredito que ele andaria de quatro patas, assim como na versão final. Mas a de grande diferença é que ele ficaria apenas de quatro patas e teria meio que uma crista na cabeça. Um tamanho bem menor do que a versão final. O diretor descartou essa porque ele achou o visual que não ficou muito legal o visual. E pelo simples fato que ele estava um pouco diferente do que ele esperado. Então por isso que ele descartou. Mas ele disse claramente que utilizou alguns detalhes pro visual final. Como por exemplo, ele anda de quatro patas e os dentes similares que tem na versão final. Bom, de fato é um design muito legal, mas nada como. Tipo, não aquelas coisas, né, gente? É um visual que lembra bastante o final, que tem uma crista, mas. Bom, enfim, né? Aí vocês estão vendo outro design do Scorpius Rex e também um design misturado com uma cena, né? Eu achei legal trazer aqui, que claramente mostraria os Scorpius Rex com detalhes com machucados, né? E também ele seria completamente negro e acredito que até um pouco mais assustadora. Mas a cara, pelo que eu tô vendo aqui, difere um pouquinho, mas não tão diferente assim como a versão final. Eu pelo menos vejo algumas diferenças. Claro que não tem a faixa amarela, pois antes ele não teria nenhuma ligação com a Blow. Mas pelo visto eles resolveram botar a faixa amarela. Que por sinal ficou legal, mas. Aí vocês estão vendo como ele seria completamente preto, né? Ficou legal, ficou legal. Também tem esse visual que aparentemente parece que ele nasceu meio. Tem duas temporadas. Ou ele nasceu um pouco. Desinformado. Desinformado não, qual é o nome da palavra? Não nasceu como deveria ter nascido. Eu esqueci o nome da palavra. Bom, ou ele poderia ter sido castigado pelos seres humanos até chegar nesse ponto. Ele teria uma coloração meio branca e olhos extremamente cegos. Pois é, ele seria uma criatura muito estranha. Muito estranha mesmo. Ainda bem que descartaram essa versão do Indoraptor. E o último visual é que literalmente ele lembra os Scorpius Rex. Ele tem uns detalhes bem estranhos, tem uma mão estranha e alguns osteodermos nas costas. E tem uma mandíbula curta, um pouco bem diferente da versão final. Ele lembra bastante o Scorpius Rex, eu acho que eles até se inspiraram para reutilizar esse modelo. E sinceramente eu gostei dessa versão do Indoraptor, mas você parece muito com o Scorpius Rex, né? Eu acho que eles se inspiraram na versão descartada dele. Bom, gente, esse é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa seu like e fale qual foi seu visual que você preferiu. Se não gostou, fazer o que, né? Comente aí o vídeo que você quer ver e relaxa. Eu vou fazer os vídeos que os meus inscritos pediram. Um forte abraço e tchau.